da dupla com Nerivan Silva. Começando pela rede NGT de televisão para todo o Brasil, diretamente de São Paulo, dos estúdios da NGT, do Butantã para todo o Brasil, Festa Popular, Jeguinho! Legal, pai! Legal! Jeguinho, eu sei que você estava de férias. Foi mandado embora das suas férias. Não, eu, aquele tchururu que você me deu... A piada do dia, Jeguinho! Mas já... Depois de 10 anos de volta, a piada do dia. Meu pai, tô gostando. Ih, agora... Tá emocionado, tá gaguejando, você tá emocionado. Não chora, não. Aí, chega pertinho. Chega pertinho do aí. Ele chora, eu chora perto do aí. Tô emocionado, pai, porque faz tempo que eu não vejo aí. Chora, gente! Chora! Eu vou chegar aí, mas não é pra chorar, não. Aquele tchururu lá que você me deu, acabou, você acabou o dinheiro. Eu já falei pra você. Eu lhe dei, quanto foi que eu dei mesmo, que eu não lembro? 200 mil. Só. 200 mil você gastou em quantos meses? Ah, em uns 3 meses só, deu. O que você fez com 200 mil em 3 meses? Fui no Cruzeiro. No Cruzeiro? Foi lá pra Belo Horizonte assistir o jogo do Cruzeiro? Fui no Cruzeiro lá pra Minas Gerais. Minas Gerais inteirinho. Caramba. Aí eu aprendi uma coisa interessante. Sabe o que eu aprendi? Ah. Que nessa nossa vida tem 3 coisas boas. Qual que são? Dinheiro, mulher e bicho de pé. Por quê? É, porque que adianta você ter dinheiro, mulher, e não ter o bicho de pé, né? Esse Jeguinho não tem jeito, viu, Jeguinho? É. Mas eu tô sabendo que você foi mandado embora de onde você foi, viu? Lhe contrataram e foi mandar você embora, viu? É. Ah, disse que você saiu com 3 sapatos. 3? 2 no pé e 1 na bunda. É verdade. Verdade, né, Jeguinho? Que hoje o problema tá assim, animado. Tá assim, tá animado, né? Meu microfone tá dando umas cortadinhas, mas é dá normal. Pra perceber. É emoção, é emoção. É emoção. Vamos fazer o seguinte? Vamos começar o programa? Bora! Vamos ter os nossos convidados. Daqui a pouco nós cumprimentamos os nossos convidados. Vamos trazer direto...